Senhores, deleitem os seus olhos, porque o que vamos ver agora não é qualquer um, tá? Não é qualquer um. Senhores, hoje vamos ver motivos para ter uma McLaren zoeira insana. Partiu! Vai! Olha! Nossa! Nossa! Toma essa 720! E aí, meus chegados, só de boa na lagoa. Hoje só. É dia de ser burguês? De... Muito! E chegar nos eventos daquele jeito. Mas que porra é essa? Tira essa porra, essa música. Essa toma! Porra. Vai, Brancão! Não tem nem como não olhar, né? É uma McLaren P1, uma das mais loucas. Nossa senhora! Que tesão. Só essa roda amarela que... É, essa roda amarela aí fudeu o bagaço da galera. Ficou esquisita aí. Um miserável é um baiano. P1, uma das mais loucas. Só essa roda... Levi Borges, como que viu... Como que viu, Levi? Se saiu hoje, o seu animal. Olha aqui. Saiu hoje, o seu animal. Amarela que ficou esquisita aí. Um miserável é um baiano. Tá bom. Eu prefiro essa laranjona. Nossa! McLaren é McLaren. Ainda mais nessa cor exclusiva da McLaren, que nem foi copiada do RX-7 do Rando Velozes e Furiosos Tóquio. Eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado? Não? É, mas não vou devolver não. Que devolver o quê? Aí tu quer querendo... Não vai devolver não, é? Seria bem mais da hora se esse NPC saísse da frente pra gente poder ver o carro direito. Eu não quero! Pra mim, essa é a mais da hora da McLaren. Depois da famosona F1, claro, que tem três... Eu gosto da McLaren F1, viado. Três bancos e o motorista senta no meio, fazendo assim que a mulher toma. E a sogra não se coma na porrada pra ver quem vai na frente. O ruim é se as duas tiver de TPM, aí já é sabe. Postado. Não, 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 milagre, milagre! Só que aqui nós temos vantagem porque esse é um carro feito pra correr e é muito econômico. Econômico, caralho. Não falei que era econômico. Desse jeito o cara vai até o Acre e não gasta nem meio litro de gasosa. Os caras da McLaren já pensaram que como o carro é super econômico, ele tinha que ser leve pra ter mais autonomia nas pernas do motorista, mas... pra economizar. Mas mano, isso aí deu BO, mano. Essa McLaren P1 aí, amarela, ela foi embora. Para ainda mais. Ah, tô cansado, velho. O cara comprou com defeito, colocou lá pra arrumar, não arrumar. Enfim, deu merda. Pensa que é só dono de 6 caneco que sofre? O legal aqui é que diferente de um super esportivos, que você na maioria das vezes tem que fazer um cálculo matemático pra poder entrar e sair do carro. Igual aqui que o cara tá quase decidindo morar dentro do carro, porque não consegue sair. Peraí que eu vou te ajudar. Tira a mão daí, mano. Relaxa que eu sei o que eu tô fazendo, é só pegar aqui pra ter... Porra, não faço mais amizade com vocês, não. Já aqui nas Mac, você... Nossa. Nossa senhora, que absurdo. Entra liso, porque a porta abre mais pra você entrar escorregando na manteiga. Lambo Doors já era. Aqui é McDoors. Eu gostei, hein? Os caras sabem fazer portas de... Nossa, olha essa branca, viado. Diferenciadas. Oxe, mas o que é isso aqui? Copiando as portas dos outros. Ah, nunca nem vi. Nunca nem vi. O tá bom louco. Aqui é que pelo menos o teto não é de lona igual tem uns aí. Deram até uma aliviada de peso na jaca do homem pro... Não. O carro não, ficar é... mais rápido. Esse cara é foda, né, velho? E ainda por cima, esse modelo de Mac já vem com painel cabeça de Power Ranger. Quem já teve um sabe. Cara feia do caralho, parece um dinossauro. Aqui você tem dois velocímetros. Zica. Esse aqui é pra correr. E esse outro pra correr muito. É o pra correr pra caralho. Ô louco. Eu gostei desse painel aí, já dá até pra fazer o exame de vista grátis. Porque essas letrinhas miúdas foi botado na maldade. Mas e se eu quiser passear com o painel de correr muito, não pode? Não! Não! Pelo menos o ronco é interessante. Race mode. Bonito. Infelizmente, ronco de McLaren ainda não bate os roncos das Ferraris. Não! Não!
porra! Eu não consigo, desgraça! Esse daqui ficou maneiro e diferente da Ferrari Burgers. Aqui o churrasco tá garantido. Já que colocaram absurdo. O escape ali justamente pra isso. É só botar a grelha e uma carne de 100 mil reais. Foda. E um Guaraná Dolly pra acompanhar. Eu prefiro morrer. Não. O Dolly é pegado. Só não me vai colocar ele na chuva. Porque com o escape desse jeito, certeza que vai entrar mais água que no Chevette quando vê o tempo nublado. Mas de ronco tá bem. Como que funciona o bagulho da chuva nesse escapamento aí da 600 LT? Como que funciona? Bem servido. Fiquei até pistola quando eu vi que o ronco da McLaren P1, que é a minha favorita, era mais feio que o das mais mânicas. Desgraça! Mas se por acaso algum dono de McLaren P1 vier morar aqui perto de casa e deixar eu dar um rolê, pode vir que eu nem vou reclamar do barulho. Tá bom. Você viu alguma coisa? Não! O que consola é saber que a maioria dos Mac vem muita fibra de carbono, inclusive o cockpit inteiro. Fizeram até McLaren Senna toda em fibra de carbono. Toma. Com certeza isso aí deve ser mais leve que um Celta. E pra aliviar o peso ainda mais, foi tirado um pedaço da porta dessa Senna e colocado o vidro no lugar. Mas e se os malandros quebrarem esse vidro aí e levar o carro? Não vai dar não. Esse é um vidro especial feito pra esse carro agressivo. Então se você tentar sapecar esse vidro especial aí, o carro ele já aciona o alarme. Olha o cara testando esse vidro especial. Toma! Oi! Obrigado, meu Deus! Nossa! Não falei que os vidros desse carro eram agressivos. Tá pensando o quê? Aqui é McLaren Sérgio. Mais conhecido como... Aqui até fogo pelos quartos esse bicho solta. E eu vou te falar que deve Eita ser bonito de porra! Ver. Só tem que ficar olhando, porque essa McLaren Sérgio gosta de ficar pegando... McLaren Sérgio não rola, viado. McLaren Sérgio é sacanagem, viado. Molecada! Falta 200 likes pra gente pegar 6 mil likes. Vamos pra cima disso? Vambora! Deixa o likezão aí, na moral, vambora! Fogo onde não deve. Ih, fudeu! Vocês não mataram o Sérgio, né? Vocês são quem? Vocês são quem? Sérgio! Lá do céu! Aí, fudeu!